Família Aranha. Brick Games. O papai já caiu. Nossa, crianças, nós simplesmente ficamos malucos. A gente tava... Calma. A gente derrotou o Venom, pelo menos a gente conseguiu salvar Sim. sua irmã, filho. Não, mãe, muito obrigada. Eu amo vocês. Ué, por quê? Porque eu voltei? Não, você não é minha marinha, você é minha namoradinha. Por causa que a mamãe, a Arlequina sumiu, papai. Arlequina, é gente. Não pode ser, não pode ser que a Arlequina sumiu. Não era pra Arlequina ter sumido. Eu expliquei papai. Pra vocês, a gente não podia ter feito ela sumir, meu Deus do céu. O que a gente vai fazer? Eu tô perdida, quem é Arlequina? Eu tô ficando maluca, eu tô ficando doido. O que, que a gente vai fazer agora, criança? Eu não sei o que eu vou fazer. Calma, papai. A Arlequina é uma longa história. Eu acho que a gente poderia procurar pessoas dessa cidade que poderiam nos ajudar a encontrar a Arlequina. Gente, olha isso, gente. Olha aqui. Nossa, olha que carrão. Isso parece uma super Porsche. Ah, eu já sei, papai. Ela tá aberta, eu quero pra mim, papai. Papai, me dá essa Porsche. É nossa. Cala a boca, olha só. Bebê Aranha, quem quer essa Porsche, vem aqui onde o papai está, que a gente vai fazer um super sorteio. Vem cá, filho. Tô com o padrinho. Um na Porsche. Perderam seus trouxas! A gente vai aqui! A gente foi burro, maninha! Tô brincando. Uou! Cuidado aí, hein? Ai, agora tem que tomar cuidado, né, maninha, filho? Maninha, olha só. Pega o controle, a hora que ele for entrar, você tranca. Pega o controle e tranca. Gente, eu vou ser sincero pra vocês. Eu acho que essa Porsche combina muito mais com a bebê Gwenon do que com você, bebê Aranha. É. Papai, pode pegar pra você, né? Pode pegar, né, bebê? Pode pegar. Sim, porque eu sou rosa e o carro também é. Então nada mais justo do que ser minha, né? Eu já sei, gente. E se a gente conseguir um carro pra cada um e a gente apostar corrida? Nossa! Essa foi uma ideia genial, minha nova filha adotada! Mas primeiro, nós vamos ter que procurar a Arlequina. Ela pode estar em qualquer canto da cidade. A gente vai ter que perguntar para as pessoas onde é que ela foi parar. Sim, senão vou ficar maluco! Eu tinha me apaixonado por ela! Foi ela que curou você, filha! Não pode ser! Atropela ele, se ele ficar com maluquice! Não tô de maluquice, não! Eu tô ouvindo tudo que vocês estão falando! Vamos lá, então! Eu vou no B1! Vamos! Bota o cinto, hein! Bora! Eu quero conhecer a minha mamãe, Arlequina! Você vai conhecer o céu! Nossa, olha o Lupi! Maninho, aqui não tem F2, cuidado! Vamos! Tá, filho, olha só, você tá dirigindo muito bem, filho, muito bem. Obrigado! Gente, eu tô recebendo uma ligação aqui, peraí. Atende. Homem-Aranha, é a Arlequina! Arlequina, onde é que você tá, meu amor? Eu tô... Eu preciso da sua ajuda! Meu Deus, ela desligou, perdeu uma chamada. Filho, vai pro hospital. Eu ouvi alguns barulhos de médicos na chamada. E a ligação caiu, ela deve estar em apuros. Beleza, gente. Opa, filho, você atropelou uma pessoa. Filho, não pode. Meu Deus, filho, você atropelou um cara. Vou pedir desculpa pra ele lá, filho. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Nossa. Calma. Ai, caramba, filho, você tem que aprender a dirigir melhor. Olha, me desculpa. Olha, tranca o carro aí, velho. Olha, que legal. Opa, meu mano, tá tentando roubar o carro do cidadão, hein, seu vagabundo? Você viu o que você fez? Você passou em cima de mim ali. Não fui eu, não, meu filho, que tava aprendendo a dirigir. Eu tava ensinando ele a dirigir. Filho, criança pode dirigir. Seu prato. Mas o nosso pai deixa. Meu pai, seu pai deixa. Eu tenho 18 anos, se você não sabe. A gente precisa de ajuda. Precisamos de ajuda. Que ajuda? Fala pra ele, papai. A minha mamãe sumiu.
porque eu sou capetão. Ó, você tá falando com o cara certo. Irmão, olha só, a gente vai precisar encontrar a Arlequina, menor, porque a Arlequina, ela foi perdida da nossa família. Eu quero ir com vocês, gente. Meu parceiro, a parada é a seguinte, eu sou um cafetão na cidade de primeira, pai, mulheres é comigo mesmo. Então, você tem o telefone da Arlequina aí? A gente tá precisando urgente dela, cara, aconteceu alguma coisa, ela é minha namorada, tá ligado? Eu tô ficando maluco, eu não tô encontrando ela, eu tenho que encontrar aquela mulher. Tenho sim, oh. Eu vou te passar, já vou te passar, peraí. Eita, pega! Esse cara é um verdadeiro bandido! Meu Deus do céu! Eu preciso de ajuda! A divulgação de Homem-Aranha, tudo, bora, vem! Doutor, vamos lá, Gabriel! Doutora! Por um acaso você viu? Pequena, mano, como é que você tem essa fantasia, Homem-Aranha? Opa, meu brother, é que eu sou o amigo da vizinhança, tá ligado? Não! Peraí, tô preocupada. Homem-Aranha, tira uma foto comigo, Homem-Aranha. Claro que eu tiro uma foto, eu só tenho que encontrar minha mulher. Ela tá perdida, eu preciso de ajuda, meu brother. Mas tira a tua foto aí, vai tirar a foto do Spider. Aí, ó. Tá maneira? Homem-Aranha no hospital. Ai, o Pitu para. Pra câmera. Tamo junto! Fala, doutora! Ai, senhor Stark! Me ligou! Acabou, moça? Eu vou ter que ir lá! Valeu, rapaziada! Vamos! Crianças, a gente vai ter que encontrar a Arlequina! Essa galera só tá enrolando a gente vai perder o foco, criançada! Vambora! Obrigado, professor! Valeu, moça! Foi um prazer, viu? Bom trabalho aí na vizinhança aí! Valeu! Libera o carro, filha! Libera o carro, filha! A Arlequina tá em apuros! Anda logo, meu irmão! Vambora! Eu posso tá... Deixa bora, eu bora, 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 bora! Filho, olha só! Vocês conseguiram alguma pista de onde que tá a Arlequina? Porque eu não faço a menor ideia, cara! Papai, eu acho que esse cara que tá com gente, ele pode saber! Ele tá me parecendo bem! Sai do carro então, seu vagabundo! Esse cara é o cafetão da cidade! Sai do carro! Mas eu sei onde tá a Arlequina, essa questão. Opa, opa, opa! Fala pra gente! Eu sei, eu sei. Aonde que tá a Arlequina então? Foi tu que sequestrou ela, seu bandido? Foi você, hein? Não, vou só fazer uma ligação aqui, um segundo. Papai, ele matou uma onça! Como dele? Olha, reuniu a família, deixa ele ligando ali, Pessoal, ele tá muito estranho, viu? Esse cara, ele é muito suspeito. Ele tem muita cara de bandido. Sim, papai. Ele matou uma onça, igual o maninho falou. É verdade. Filha, você trancou o carro, né, filha? Não. Maninha. Calma. Calma. Não ouse fazer isso. Calma. Seu bandido, vagabundo! Pega no bolso dele aí, filho. Deve ter alguma pista de onde é que tá sua mãe. Deixa eu ver se eu consigo alguma coisa aqui no bolso dele aqui, ó. Aqui, ó. Tem um papel bem aqui. Tá dizendo a localização da Arlequina. Vamos atrás dela. Espera aí. É muito perigoso pra mim e mãe junto. É verdade. Filha, olha só. Como você é nova nessa parada de aracnídea, é melhor você fazer o seguinte, filha. É melhor você ficar na escola... Opa, cuidado. Melhor você ficar na escola e vai eu e seu irmão, sim. Beleza? Sim. Vocês estão me excluindo, sabe por que não? Ele foi pra eles avançados. Calma. Eu tenho uma missão maravilhosa pra você. Fica aqui com esse rapaz, chama o médico pra ele e nós vamos atrás da Arlequina. Chama o médico pro rapaz e vambora! Valeu, cafetão! Olha papai. Só, parece que a localização que tava na anotação daquele cara é por aqui, ó. Melhor a gente estacionar... Papai? Por aqui, ó, vamos estacionar aqui e vamos procurar, seja lá quem for. Vamos, papai. Ó, ela pode estar em qualquer lugar daqui, ó. Vamos procurar papai, ela. Oi. Que é cafetão? Filho, é melhor a gente deixar esse assunto pra outro dia, tá bom? Vamos procurar. Tá bom, papai. Mas toma cuidado porque, ó, tá um horário meio tenso passando aqui na cidade. Sim, papai. A mulher falou de horário de assalto, papai. Olha, filho. Deixa eu ver aqui. Desse, papai, aqui, é aqui? Exato! Filho, é aqui mesmo! Vamos lá! Entra devagarinho, filho! Pera! Deixa eu pegar meu dispositivo aranha... Isso, papai! Ei, tem alguém aqui dentro! Tem alguém aqui dentro! Tem alguém aqui dentro! A Arlequina tá aqui, filho! A Arlequina! Ela tá dormindo! Pera aí, dormindo, papai! Oxi! Que lugar é esse?
Acorda, Arlequina! Acorda, Arlequina! Acorda, Arlequina! Hã? Ai, Arlequina! Ai, vocês apareceram! Eu não acredito! Tô tão feliz! Ai, obrigada! Mas olha só, onde vocês estavam? Eu estava em perigo! Meu Quem Deus! Prendeu? Quem te prendeu? Foi uma história muito louca. Depois que eu saí daquela praia, sabe aquela praia que a gente viu o Venom? Eu fui Sim. pra beira do mar e os bandidos me raptaram, me levaram pra favela, me fizeram muitas ameaças. Eu fiquei com tanto medo, mas aí eu consegui fugir. E aí eu vim pra cá, pra esse lugar. Inclusive, eu adorei esse lugar. O que vocês acharam? Ué? Eu gostei desse lugar também, Arlequina. Eu acho Papai que esse lugar. Gostou, né? Eu acho que esse lugar aqui pode ser o nosso novo QG de operações Aracnídeas! Sim! Yeah! Boa ideia! A gente pode fazer várias reuniões aqui. Inclusive, eu tô muito chateada e eu quero me vingar daqueles bandidinhos. Cadê minha filha? Você encontrou ela? Então, nós encontramos, mas o que, que aconteceu foi uma história muito louca. A gente encontrou um cara, e aí o cara ia roubar o carro dela. Aí eu tive que usar a nossa cantora aranha. Trei! Ai, que bom que você eliminou um bandido desse mundo, porque o mundo tem que ficar eliminado de bandidos, né? Exatamente, porque aqui, rapá... Aqui é o Spy!